Federação Taekwondo Timor-Leste se realiza a competição nível nacional e refura em agosto também. Federação Taekwondo Timor-Leste se realiza a competição nível nacional, o Resultado Força Atleta Nacional Sirenia. A competição refere-se e organiza e a Fulano Augusto tinha de rua no número 101, na vez que a parte mais atleta José Vigino, Indonésia, Liru Kupang NTT. Presidente da Federação Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa, Fonalaisne, e a Zina Zio de Esporte Livre, Hatet Engatak, a Federação estabelece uma comissão no Buka Fatim, onde realiza a competição. Para a pressão, a Federação Taekwondo Timor-Leste, a tal evento que se acontece em Fulano Augusto, e a dia 19 ou 20, né, agora da né, comissão Laogana, e a preparação da sossa equipamentos, jogos, né, no moço da medalha Serroto, né, a comissão começa a Laogana. Depois, agora a minha problema boa de uma Fatim. Também Fatim, o GMTN, a velha. Utiliza razões também de um udang tama no mos de um plafon a tumuno. Então, nem se parte do Ministério do Desporto, logo se diz, informa na Maica, a label utiliza fatem, refere. Então, agora, né, a minha federação tem que. Extra, porque meus fatos ainda para o Bidahalo evento. Né? Também evento, né? Mas a minha Itânia Belunceira, que é parte da NTT, de Lius PVT, e Cernabás, que participa, mas vai ser utilizado ser o orçamento rássico, hotel, transporte, han, ser uma responsabilidade de Roto, nem que será que participa de. Depois, o nosso Itânia, o Clube Sera, 12 anos, inclui o município Serroto, a Associação Sera Município, no nosso e o município de Serroto. Nesse participo, nem a Tareca, o evento nesse se é uma barra e se rame e fulão. Agora, o problema é que a Federação é uma fatia. Com o orçamento, a Federação está com apoio da Comissão Reguladora Arte Marcês, antes de transferir uma conta bancária à Federação. Competição é um evento nacional, neve cada tinantina me sempre halo, neve competição nacional, neve apoio orçamento se Itânia CRAM, na Comissão Regulação Arte Marciais, fazendo com apoio mais taekwondo, neve orçamento tamana já a minha be requerim, neve a minha agora acelera na comissão costeira na para be. A preparação melhor. Competição Nacional Nerasic, no dia competição anual, neve federação organiza a caratina, não se convida a São Roto, onde compete. Campeonato Nemo se compete, o se atleta Síria, o se Kupang, Indonésia, neve a cara buca experiência, o atleta Síria e Timor-Leste. Armínio Carvalho, Judas Magno, reportagem desportivas. Hai, telespectadores atau hetan informasi nak tuais no faktuais, kita luar inskriba. No hanehan butang notifikasi, hodifo komentari no fahetutan, bermedia seluruh.